gente chama de franguinho. Não, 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 não me chama de franguinho. Não me chama. Simplesmente são legados que a gente deixa, né, nessa, nessa profissão tão encantadora, né, que muita gente não pensava. Ah, sim, claro. E para finalizar, para nós, fãs de Tokusatsu, eu gostaria que você mandasse um Cyber Força para o Cyber Força com 2024, eu estou aqui com essa constelação de dubladores de vídeo também, olha só, cantor e dublador, olha que maravilha. Gente, vai ser bem rápido, porque tá cheio de gente aqui, então eu quero ser o mais breve possível. Pessoal, respondendo todo mundo, vocês, o que significa dublagem na vida de vocês? É tipo, é praticamente tudo. porque aqui é Pina. Valeu. Salve, rapaziada. Eu sou o Sobica da Taverna do Sobica. Sejam bem-vindos. E eu tô com uma lenda aqui, cara. Uma lenda da dublagem. Chico José, cara. Meu querido Chico, que bom te encontrar por aqui. Um abraço. Um abraço, cara. A honra é toda minha. Poxa vida, pra quem não lembra, cara, só vou falar um personagem que é muito icônico de Thundercats pra nós, que amamos tanto a série, tá? É o Quantum. Só pra vocês terem uma ideia, tá? E tantos outros que ele fez na vida, cara. Isso é muito importante pra nós. Deus abençoe o senhor sempre. Tá? Nós te amamos. Obrigado. E pra mim... Aqui pela primeira vez, acompanhe seu canal, gosto
negócios tudo maravilhosos. E, cara, uma coisa que eu gosto, além dos pinguins, que eu gosto, cara, eu gosto muito do mundo do Império de Paredes. É clássico demais, velho. Muito bom. E, mais uma vez, parabéns pelo seu trabalho. Lutem pela memória viva. É, você vai falar seus maiores legados, cara. Vamos lá, você que gosta da dublagem, apoia sempre. Tá? Dublagem em vida é tudo. Tá? Fala um pouquinho pra galera aí da sua vida. Tá certo. Muito obrigado. Prazer nosso. Rapaziada, eu sou Sovica da Taverna Sovica, canal de Cultura Pop. Estou aqui hoje com o Titio Marco Antônio, rapaz. Oi. Fala aí, Titio Marco Antônio. Tudo bom, querido? Prazer estar com você. Opa, tranquilaço. Bom, parabéns aí pelo seu trabalho, tudo que você tem feito pela dublagem e também pelo rock and roll. Eu, como contrabaixista, amo a Kiss FM a minha vida inteira. Que né? Bom saber que você ouve o programa. Demais. Que bom saber que você é fã de dublagem. E pedir sempre para os fãs de dublagem preservem, lutem para que a gente mantenha sempre a dublagem viva, feita por uma. Porque não existe inteligência artificial que seja capaz de passar um sentimento com a verdade que a gente passa. Pô, cara, verdade? Muito obrigado. O computador é bom para poder ser uma ferramenta para auxiliar, nunca para substituir um talento de verdade, que é o talento de tanta gente que vive disso e que leva até vocês o melhor do entretenimento e das emoções. Olha que maravilha, obrigado. Tchau. Eu sou o Sovica da Taverna Sovica. Você não vai ficar proibido beber aqui na taverna, porque aqui é loucura acontece. E também a dublagem. E hoje eu estou com um cara que eu queria falar muito, mas muito tempo. Talvez desde o início da dublagem desse anime que eu amo, cara. Felipe, Olipe Volpato! E aí, galera, tudo bem com vocês? Ó, oh, rapaz, cara, muito bom te conhecer. É muito feliz, porque hoje eu já falei com a Luísa Horta, que é um caraca, cara, que maravilha. Meu, eu um pouquinho sobre essa parte final, né, do anime, cara, que está chegando, a gente está na segunda temporada. Eu acho que foi depois até o 15º, talvez, o tempo. É, acho que deve ser até o 15º. É, saiu desde o começo, mais ou menos, né? E fala um pouquinho para essa galera que gosta do seu trabalho, dentro do Correio, mas dentro da dublagem. Então, essa última temporada tá bastante emocionante, né? Tá bem legal mesmo, por causa da luta. A luta tá pegando fogo. E assim, eu, tem uns episódios agora, chegou lá o Midori pra lutar com o Shigaraki. E aí a porradaria rolou solta. E aí aquela coisa... A menina me puxou pro lugar errado lá. Mas assim, é aquela coisa de anime. Como é a luta principal, aí tá tendo várias lutas antes, né? Mas depois... E eu tô ansioso, a cereja do bolo. Então, cara, eu gostei muito dessa parte, tá sendo bastante emocionante. O pessoal sempre me pergunta se essa vai ser a última temporada, enquanto te dizem que eu não sei, gente. Chega lá e me chama pra dublar e eu faço, mas eu não tenho essas informações. Mas eu sinceramente acho que não vai ser a última temporada, porque do que tá se apresentando, eu acho que pode acontecer deles não fazerem uma temporada inteira nova, mas eu acho que eles vão, tipo, fazer quase 6 episódios ou algo assim. Esse é um chute meu. E, assim, eu adoro dublar disco, eu adoro dar os gritos, cara. É assim, juro, eu tô soltando todos os meus sentimentos aqui dentro, sabe? Por isso que vem aqui, eu tô estressado, eu tô ansioso. Mano, eu quero gritar, sabe assim? Então, eu animo uma das coisas que eu mais gosto de falar, porque eu gosto muito de gritar, porque eu me solto. E o pessoal pergunta muito, nossa, mas não machuca fazer esses gritos todos? Não, porque você usa respiração, você usa técnica e tal. Uma coisa. Olha, já virou que metrô aí, agora eu uso a respiração, porque respiração da vocal da dublagem. Mas é basicamente isso, cara. Então eu fico muito feliz da repercussão da galera também. My Hero Academia chegou agora com força, assim como muitos outros animes, na Netflix. Uhum. E cara, isso trouxe até a quinta temporada. Cara, isso chegou um público gigantesco novo nas minhas redes sociais, agradecendo, falando que gosta muito da dublagem. Parte dessa fandom. Então, é basicamente isso. E eu quero agradecer a galera por isso, cara. É só agradecer, já, sério. Eu não consigo nem escrever em palavras, porque eu sou grato pela galera. Obrigado. Seu trabalho dentro, eu já vi outras coisas, mas enfim, o seu trabalho em cima do Beck está magnífico. Você traz a noção dos personagens, aquilo que vem do japonês, você consegue. A gente vê em outros ocupadores, por exemplo, a gente já falou com o Bruno Sergori e tal, vocês têm mais, e você está fazendo um trabalho magnífico. Parabéns, eu quero ver.
cada vez mais coisas com você, mais trabalho de dublagem com você, tipo ali, tipo, talvez não no papel principal, mas com outras coisas. Com certeza. Você faz a principal como é trabalho. Diferente de, tipo assim, um ator, sei lá, de novela, o cara não vai fazer papéis, tipo, garçom, atendente 2, essa coisa toda. Dubladores que têm 40, 50 anos de profissão, eles fazem. A gente não tem essa. Por isso que você falou, não só papéis grandes. Juro, me chamou pra dublar o que a gente chama de pontinhas, né? As pontas. Tem o garçom 2 e o adolescente 3. Estamos fazendo e colocando o mesmo tempo, o mesmo esforço, a mesma atenção e o mesmo carinho que era no dublador. Exatamente, cara. Então, isso é uma coisa muito interessante da profissão também. Mesmo os mais veteranos não têm essa, de tipo, ai, esse papel é pequeno, não vou fazer e tal. É, nós fazemos. E ficamos felizes, como eu falei, fazemos com todo carinho. Então, é uma oportunidade da galera, pra galera, pra trazer aqui. É sério mesmo, isso é bacana. É isso aí, mano. Esse aqui. Mas você não vai sair daqui sem mandar um pouco. Beleza, vamos andar. Valeu, galera. Luz Ultra. É, rapaz. Valeu, mano. Valeu, obrigado, cara. Rapaziada, Subicão aqui com o Cássio Zomero. Olha que coisa mais atendida aqui, não tô brincando. Cara, muito bom te encontrar aqui de novo. Tá bom. Feliz da vida. Esse é o momento de vocês, dubladores. Já dão a voz a muita coisa e também a questão da dublagem viva. É um momento importante da vida da gente, né? A gente está lutando para que isso aconteça e permaneça, né? Forte. Esse trabalho nosso, para que isso é uma cultura nossa, que a gente se especializou e isso não pode acabar. É uma luta nossa, né? E isso daqui, o que está acontecendo aqui é muito importante. Com certeza. Eu, claro, já te agradeci o ano passado, né, por você ter participado do Super Edson do BR. Sim. Né? Com o Rex. Isso, com o Rex. Nossa, por que o Rex não está aqui no livro? Ô Rex, cadê você, Rex? Pô, vem pra cá. E traz a Lucio também, viu? Obrigado, Cássio. Obrigado a você. Tamo junto. Forte abraço. Valeu, gente. Salve, rapaziada. Eu sou o Solvica, da Taverna Solvica. Beleza com vocês? E hoje tem uma coisa diferente, tá? Amante de dublagem. Temos também a mãe de uma pessoa. Uma pessoa importante para a dublagem. É, e o marido de uma. O nome da senhora? Silvinha, você é mãe de quem? Olha que maravilha. E você? Olha que legal. E olha que a coisa mais legal ainda é o seguinte, eles têm uma escola de dublagem, tá? Já trabalham com esse segmento. Olha que... Será que você explica, né, falasse um pouquinho para o público? Chega um pouquinho mais perto, senão talvez eu possa saber. De vocês, quem você já conseguiu apresentar, já está em alta, né, fazendo os trabalhos de dublagem. Tem muitos alunos que já estão trabalhando já, nem cabe destacar um deles, mas a grande maioria, 60% dos nossos alunos saem da formação trabalhando. Já tem alunos que chegam trabalhando, que desenvolvem assim, o seu trabalho, mas o nosso curso é do Caixote, que é uma companhia de teatro, e a gente trabalha com formação de atores e aí direciona alguns para a dublagem, quem tem interesse nesse caminho. Mas a gente trabalha com formação de atores primeiro, para depois levar para o mundo. Acho. E a senhora? Vida, como você vai me traz duas pessoas maravilhosas pro mundo da dublagem, cara? Porque eu faço boas modalidades. Arroba brincar para viver, tá? Então isso é muito legal. Você é amante da dublagem, isso aqui é história, tá? A gente não fala só dos dubladores, a gente fala também da base, o que transforma essas pessoas em dubladores. E estamos aqui falando dos dubladores, tá? Então acompanhe o trabalho deles. Arroba É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Obrigadão. Se você não vai estar pronto, nem vem pra ver a dublagem. Dubladinho, viva é tudo. Salve, rapaziada. Eu sou Subica, da Taverna Subica. E esse aqui é o nosso... Marcelo Campos, sim. Que já fez muita coisa, inclusive um diário. Mundiário. É, cara. Famoso grito de guerra de... É, cara. Vamos, Kiki. Muito bom, cara. Eu tô feliz por finalmente poder te conhecer, né? Prazer é meu. Sim. Parabéns pelo seu trabalho, por tudo que você tem.
tem feito pela dublagem. Obrigado. Manter a dublagem viva é necessário, certo? É isso aí. Enaltecer vocês, os trabalhos, você já falei com um monte de gente hoje. Cara, e outra, como fã de Cavaleiros, cara, nunca imaginei encontrar você algum dia, cara. Por mais que seja um cara de cultura pop, já conversei com outros dubladores, mas pra mim é muito especial. Até porque, os primeiros que apareceram pra mim dentro da taverna foi o Francisco Bretas, o Leonardo Camilo, né? E agora você tá sendo o terceiro aí dessa era de ouro, né, dos Cavaleiros. Olha que maravilha, Cavaleiro de Ouro, é que coisa bonita. Tem um de cada, né? Tem um de ouro, um de prata e um sim, de bronze. Sim. Nossa. E também você é diretor, né, de dublagem, tantas outras coisas que você anda fazendo, muitas coisas que a gente gosta de ver por aí. Fala outros personagens aí que a galera vai gostar também. Nossa, não, é de Full Metal. É de Full Metal. Sim, e o Churato, o Trent do Futuro, que virou crush de tanta gente, né? Até o General Blue do primeiro Dragon Ball. Fugindo até do anime, tem o Roger Klotz, do Doug Funny, Babá. Gente, é bastante coisa. Cara, olha, o Roger era um cara que ficava maluco com ele, né? Que ele gostava muito de pegar no pé do Doug, cara. Era o famoso, o cara do bullying. É o cara do bullying. É. Mas é isso aí, cara. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado por ter te conhecido. Espero que a gente consiga conversar mais vezes por aí, tá? Isso é um prazer, obrigado. E parabéns pelo seu trabalho muito mesmo. Valeu. Deus abençoe. Tchau, gente. Salve, rapaziada, eu sou o Rica da Taverna, sou o Rica e estou aqui com o Gustavo, mano. Você já viu esse cara em algum lugar? Olha aí. Tampa a boca pra eu fazer a leitura labial. Olha, mano, leitura labial, mano, né? Isso aí. Isso. Laje, leitura labial. Mano, muito bom, cara, seu trabalho. Vejo muita coisa sua no TikTok, até mesmo no Kawaii, né? Muitas vezes tem. Todas as redes. Na Record, eu acho que tá na Globo, já passou também algum também, tempo. No Fantástico. No Fantástico. E, cara, é demais, mano, é demais o seu trabalho. Obrigado. Gosto pra caramba. Agora me diz uma coisa pra galera. Diga. O que você mais gosta de fazer? É tipo, fazer a dublagem em cima do futebol ou vai de casos que acontecem aí no dia a dia? Cara, o que eu mais gosto é dublar em estúdio, fazer filme, dublar filme, dublar série, desenho. Minha paixão é essa. Ah, legal, cara. E você tá dentro de dublagem de filme, essas coisas? Tô há 2 anos no mercado, mais ou menos. 2 anos? É. E quais são os trabalhos que você fez até agora? Cara, os mais recentes, tem um filme Atlas da Netflix, do Jennifer Lopez, que eu fiz o Smith, que é uma inteligência artificial, inclusive. E fiz o Deadpool agora, o Wolverine, que eu fiz o Red Bull, que é a cabeça do Deadpool, o esqueleto voador. A cabeça voadora é tu, velho! É. Fiz lá, foi os mais recentes. E o Lego Pixar, que saiu agora no Disney Plus também. Olha, mano. E pra galera te achar, como que faz aí? @ Gustavo Machado G, em todas as redes sociais. Tá vendo? Gustavo Machado manda muito bem na dublagem. E... É, tampa, tampa. Valeu, mano. Valeu, tamo junto. Salve, rapaziada! Beleza? Sou Vicão da Taverna Sovica, canal de cultura pop. E eu estou aqui com essa mais uma constelação de dubladores, cara. Olha só que maravilha. E eu estou muito feliz, cara. Na verdade, eu sou o Jorge. Vim aqui para agradecer o trabalho que vocês fizeram, essas mulheres e homens maravilhosos. Não é não, Dudão? Mulheres, homens e Eu cara, eu amo todos eles, cara. Amo todos, Dico. Não tem como distinguir o amor que eu sinto por vocês. E afinal de contas, dublagem